está sendo feito em parceria com a loja Inside Games de Brasília. Procurando alguma carta específica de Magic the Gathering e não está encontrando? Você já ouviu falar ou conhece a loja Inside Games? Lá tem um amplo estoque de Magic the Gathering com cartas de vários formatos, desde Commander, Pauper, Modern, Legacy, Pioneer, de todos os formatos. Lá você encontra cartas. Se é de Brasília ou região, não se esqueça de conferir a agenda semanal aí da loja Inside Games. Todos os dias tem um campeonato diferente esperando para vocês. Inside Games, a sua loja de jogos e Magic de Brasília. Beleza, galera? Estamos aqui na nossa primeira rodada jogando de Fogo e Trão. A lista do nosso querido amigo Igor, a Wise on Me. É claro que a nossa lista tem 61 cartas, que é o Roiling Thunder. Mas é basicamente a mesma lista que ele joga. Bora lá. Ephemerate. Será que é... Affinity? Affinity, né, mano? E aquele Blackburn. Cadê o Clamego? Clamego? Está aí conosco? Esse era o Burn que estava jogando? Era a versão com artefatos e Deadly Dispute? Ou era aquela outra versão? Madness, Full Madness, ou mais focada em Madness, sei lá. Ai, ai. Valeu, Clamego. É, eu acho que é contra essa mesmo. Contra a lista... Mais Burn com Metalcraft, né? Tomou uma coquinha agora. Agora já pode tomar coca, né? Já tá na hora já. Depois de 4 horas da tarde já pode tomar coca, gente. Boa, Portelada! Salve, salve! Chegando na hora, Portelada, mano. Estamos aqui, ó. Primeira rodadinha. Fogtron tradicional. Tradicional não, né? Tradicional eu estaria mentindo. Fogtron do Igor. Montado aqui. Vamos ver, né? Como que a gente se sai. Startou o Tron e invocou até o Portelada. Exatamente, Branquelo. Só faltou o Prisma. É, faltou qualquer coisa aqui, velho. Cara, se eu compro um Icor, se eu compro qualquer artefato aqui, mano, eu tô feliz. Até um mapa. Até um mapa eu tô mega feliz. Já estamos a 13. É, o Portelada trouxe a torre, exatamente. O Portelada entrou na live e a torre chegou. Pô, velho. Cara, como eu comprei a paz momentânea, eu vou esperar. Sabe? Vou dar tempo ao tempo. Eu acho. Acho que dá, velho. Fazer a Cave of Temptation, não vou revelar o Tron, entendeu? Não revelar o Tron, fazer a Cave of Temptation, falar vai. Entendeu? Ô, Domingues, qualquer coisa que não fosse o Bonders é ruim. Eu vou fazer a paz momentânea no turno do cara. O oponente tem 7 na mão. Vai humilhar a gente. É, o ruim é isso, pô. Preciso de 2 artefatos aqui. Aí o que eu vou fazer? Eu vou ter que estourar o terminal pra usar a disputa, porque eu não tenho nada pra estourar a minha disputa aqui. Ai, ai, velho. Boa. Justo. Topperson.
Cara, eu só não vou dar disputa no passe porque a mana da disputa é muito irrelevante, entendeu? Se eu precisar, eu vou fazer a disputa, entendeu? Quase que independente do meu draw. Sabe? Então, é irrelevante. Não tem o que fazer, né? Letal não é, né? Nunca foi, né? 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não é letal. 10 de dano só. Então é isso. Seja o que Jeová quiser. Ovo. Sete de vida. Bora lá. Temos blocos. Difícil. Puxado. Difícil, difícil essa play. Eu não acho que a match seja difícil, né? Difícil tá o jogo só. Network é bom para sacrificar mesmo, exatamente. Domingos, exatamente. Olha o outro terminal aí do bom. Também, Domingos. Eu não achei ela carta incrível, não. Super ruim também, não, Domingos. Bora lá. Drift for the wins. Opa! Mano, barganha top, velho. Vamos dar uma olhadinha na decklist. Nossa, que rapidão. Não tem uma Aether Storm de main deck. Beleza, show de bola. Tem barganha. Mas é isso, né, velho? Mano, aqui dá pra eu ganhar a vida do mundo aqui, né? Seis. Exatamente, Ayrton. Três, seis, quatro, seis, sete, oito, nove. Sendo que são três coloridas, né? Uma colorida, três coloridas eu tenho. Tenho um preço de nove manas. Três, quatro, cinco, seis. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É, mana tem demais pra fazer essa play. A questão é, eu acho que eu não preciso fazer, tipo, full isso. Sabe?
fazer um ovo aqui. E morreu. Cadê, velho? Cadê o pulse? Morremos, né? Joguei mal, perdi. Não tem o Enderman Deck, Domingues. Morri, né? Se eu não morrer também, pelo amor de Deus, né? Estão deixando a gente sonhar, hein? Isso mesmo, aí, então assim que passar, essa é a ideia. Sabe qual seria o top deck aqui? Frango e Marauder. Franga e Marauder seria o Mega Top Deck. Nossa, descartou dois lands, velho. Bora.
punk na vida, né, velho? Bora. É, tu podia, mas não. Não acho que seja a melhor, sabe? Caraca, velho. Que beleza. Você vê que o mundo não é mais o mesmo, Charles. Quando o Tron comprou 32 cartas e o Bernie 36, velho. Só tem 36, né? O Tron comprou só 4 cartas a mais que o Bernie, velho. É, Charles, o mundo não é mais o mesmo, mano. Ah, se me matou, matou, pô. Eu já tô morto há muito tempo. Já, quase, amigos, quase. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dois, quatro, seis. 12, 13, 14, 15 de dano, né? 15, 16, 17 de dano. Ainda não é letal, né? 17 de dano, velho. Ovo. Três, cinco, seis. Não bateu. Nas minhas contas eu ganhei. É, nas minhas contas eu ganhei. Não, Vini. Não me difama assim, não, pô. Deck de gente honesta. Isso aqui, de onde você saiu disso? De onde saiu esse deck de gente honesta? Eu tenho 7 de vida, mano. Estourar aqui. Buscar a torre. Minha 3. Seis, nove. Nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito de dano só, né? Beleza. Assim, tá suavão, né? Na real. Moldrifts.
Aqui tá de boaça, na real, né? Suavão, né, velho? A questão aqui é só o tempo mesmo. Acho que é impossível a gente perder esse jogo. Não é ruim, velho. Lutinho de boa. Temperamento explosivo vai na minha cara. Bateu com tudo. Eita. Já tinha acabado, na real, né? Cinco. Nossa Senhora. Mano, aqui eu vou só não morrer, né? Na real, eu preciso acelerar meu tempo, velho. Isso que é ruim de jogar com Tron, sabe? No, em live, mano. Concede, meu filho. Não, não é facinho não, viu? Menti não. Facinho de jogar de Tron. Ô louco, bicho, como é difícil jogar de Tron, meu! Não, Domingos, mas eu curto o deck, eu gosto do deck. Meu Deus. Correr aqui, mano. Correr, correr. Bora.
Foco. Boa, boa, Vini, boa, Vini. Bora lá, vem. Que eu já ganhei. O oponente só tá tentando me ganhar um pouco de tempo. Fato. É, foi. Foi não, né? Que ele fica ganhando vida, mano. É, portelada, é isso mesmo, pô. Ai, mano. Tá. Ô, Matheus Valério, boa tarde, boa tarde. Seja bem-vindo aí, ó. Estamos jogando de tronzinho aqui, mas fica aí na live. Dá 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 de dano só, pô. Caramba, pilonga mesmo. Mais um turno na peleja aqui, velho. Nada. Consegui. Vamos passar. Bora. A volta é nossa. A volta é nossa. Mais um minutinho. Eu só não posso perder um game, pô. Se eu ganhar esse aqui, tá tranquilo pra ganhar o G2. Mas olha só, mano, o Burn tá com 21 cartas no deck só, velho. Tronzinho do amor, Matheus, exatamente. Foi o G1. Foi! Caraca! Meu Deus, jogar de Tron, velho. Oh, já volto aí, galera. Rapidão, rapidão, rapidão.
Ai, velho, contra Blackburn. Vamos pro Weather the Storm, Marauder, vamos pro Dinrovo, que eu quero ganhar rápido. Vamos pôr duas Blues, só duas. Chip Analysis, Tony Horn é ruim. Moment Spice é bem ruim, na real. Canonage é melhor. Baganha. Povo. Tirar um ramp. Trocar. Ele não usou o Grave, na real, né? Nossa, ele tem que tirar uma carta, pelo menos. Tira Seagate, velho. Parece bem ruim nessa match. Mano, aqui não dá outra. É controlar o jogo. Kipa no Kipa. Trono na mão. Nada pra fazer. Kipa no Kipa. Bora, Kipa. Bora, bora, bora. Velocidade. Essa aqui eu tenho que perceber que eu perdi rápido. Top deck de Prisma, Domingos, exatamente. Mas o Prisma tá diferente. Fazer meu ovo. Mano, o deck só tem bomba pra comprar, pô. Tinha como dar errado, não. Tinha como dar errado. Spoiler. Spoiler, galera. Tinha sim como dar errado. Martins, só fazer conta não. É muito ruim, Domingos. É muito ruim mesmo. É pior que ruim, pô. Quando tu acha que ela é ruim, ela é pior. Bora. 7 minutos. Vai me matar agora, né, velho? Não vai me dar 14 de dano num turno. Não é possível, velho. Na volta eu faço Marauder e ganho um quilo de vida, pô. Quilo não, mentira, é 5. 1 quilo, mais conhecido como 5 de vida. Terceira smash não, né? Ah, tá. Tem biscoito, um monte de coisa que não dá. Bora. Bora, 6 minutos. 6 minutos, meu povo. 6 minutos. Olha que dá, vai que dá. Famoso, vamos que vamos. Vamos que hoje é sexta-feira. Boa, boa, Domingues. Boa, eu também confio. Mentira.
Pode ser. Bora. Bora. Triga. Faz. Ó, já ganhou 5, mais 4. Mais. Mó, ganhou muita vida esse bicho já. Já ganhou muita vida, velho. Mano, o Frango Emaraldo ganhou 12 de vida. Fazer a Mnemonic Wall. Se eu tô bravo, Griffin? Não, eu tô concentrado. Por isso que eu não gosto de jogar com esse deck. Tem que jogar concentrado. Entendeu? Fazer menos piadinha, entendeu? Aí é meio puxado. Eu fiz uma live xingando o Magic. Griffin. Podia ser, velho. Não tô pensando muito bem, não, velho. Seis, sete, oito, nove, dez. É, agora é só ganhar, viu? O jogo já tá ganho, na real, né? Tipo, eu não perco mais, assim, muito difícil perder. Só ganhar agora. Cara, meu oponente tem 32 de vida, velho. Tá de boa. Exatamente, Vini, que é só bater.
Centopeia. Que acabou, né, velho? Avisa lá que já pode conceder, Domingues. Também concordo, mano. Avisa lá que já pode conceder. Acabou! Uhul! Bora! Bora que vamos nesse tronco!